Nova York. Um nome que pulsa. Uma palavra que carrega o som do mundo inteiro. Entre suas avenidas e luzes, algo que vai além da arquitetura, além do concreto, além das multidões apressadas. É o coração do século XX que ainda bate no século XXI. Um coração feito de sonhos, aço e vertigem. Cada rua conta uma história. Cada janela reflete um destino. Cada olhar perdido entre arranha-céus é parte de um mesmo movimento. Um eterno recomeço. Aqui nada é silencioso. Mas no meio do ruído existe uma harmonia secreta. Uma ordem invisível que faz tudo funcionar. Como uma sinfonia improvisada, de milhões de vidas cruzando-se sem se ver. Nova York é mais que uma cidade. É uma ideia. Uma promessa. Um espelho onde o mundo se reconhece, mesmo sem nunca tê-la visitado. E talvez seja por isso que quando alguém pisa aqui pela primeira vez, tem a estranha sensação de já ter estado antes. Porque Nova York vive dentro de cada um de nós. Como um sonho antigo, como uma lembrança de algo que ainda vamos viver. Antes de ser Nova York, ela foi apenas um pedaço de terra cercado por rios. Um refúgio de neblina, silêncio e vento. Chamaram-na de Nova Amsterdã. Eram holandeses os primeiros a sonhar com ela. Com um pequeno porto, algumas casas de madeira, e o desejo de fazer comércio com o mundo. Mas o destino já sabia. Aquele pedaço de terra não nasceria pequeno. Ele havia sido escolhido para ser encontro, para ser travessia, para ser mistura. Os ingleses chegaram depois. E com eles veio o nome que jamais seria esquecido: Nova York. E desde então o mundo inteiro começou a chegar também. Italianos, irlandeses, judeus, africanos, chineses, brasileiros. Gente de todos os sotaques, de todos os sonhos. Cada um trouxe algo. Um prato, uma canção, um jeito de rezar. E a cidade aprendeu com todos. Talvez seja isso que a torna viva. A soma
infinita de diferenças que nunca se anulam. Aqui, ninguém é de fora por muito tempo. O estrangeiro de ontem é o nova-iorquino de amanhã. E assim a cidade cresceu, como um mosaico feito de vozes, cores e promessas. No meio do caos, nasceu algo raro. Uma alma coletiva. Uma energia que não cabe em palavras. É o sentimento de estar em movimento, mesmo quando se está parado. De fazer parte de algo maior, mesmo quando se anda sozinho pela rua. Dizem que Nova York não acolhe ninguém. Mas quem a entende, descobre que ela acolhe justamente quem não se encaixa em lugar nenhum. Houve um tempo em que o homem olhava para o céu e apenas sonhava. Depois, ele decidiu subir. Nova York foi o lugar onde esse desejo se tornou possível. Aqui, o impossível virou cotidiano. O aço encontrou o vento. E o concreto aprendeu a voar. No início do século XX, o mundo ainda se estendia para os lados. Mas em Nova York, o espaço era escasso. Então alguém teve uma ideia. E se crescêssemos para cima? Foi assim que nasceu a corrida pelos arranha-céus. O Chrysler Building ergueu-se como uma joia Art Deco, com curvas metálicas que refletiam o sol da manhã. Logo depois, o Empire State Building tomou o trono. Não apenas como o mais alto, mas como o mais simbólico. Construído em pouco mais de um ano, em meio à Grande Depressão, ele se tornou um farol de esperança em tempos sombrios. Cada andar erguido era um gesto de fé. Cada rebite, uma oração silenciosa. E com o tempo, o Empire deixou de ser apenas um prédio. Tornou-se um olhar, um ponto de vista sobre o mundo. Mais tarde, vieram outros. As torres do World Trade Center. O renascimento do One World. As silhuetas que mudam com cada década.
Mas o que não muda é a sensação de pequenez e grandeza ao mesmo tempo. Olhar para o alto em Nova York é lembrar que a ambição humana tem forma e que o céu nunca é o limite. Apenas o começo. No meio da pressa, existe um lugar onde o tempo desacelera. Um coração verde batendo dentro de uma cidade feita de aço. Esse lugar é o Central Park. Aqui, Nova York se permite sonhar em silêncio. As árvores são testemunhas de séculos. Os bancos guardam histórias de amores, despedidas e reencontros. E o vento sopra lembranças que o concreto não consegue apagar. Crianças correm. Velhos caminham devagar. E alguém toca violino numa esquina onde o som parece eterno. É como se o parque tivesse sido criado não apenas para existir, mas para lembrar a cidade que ela ainda é humana. No inverno, ele adormece sob a neve, como um gigante em repouso. Na primavera, desperta colorido e generoso. No verão, é refúgio. No outono, é poesia. E cada estação muda sua pele, sem nunca perder a alma. Do alto, o parque é uma mancha verde, cortando o cinza de Manhattan como um suspiro. Mas quem o atravessa a pé sente algo mais profundo. A harmonia entre a pressa e a paz. Ali, por um instante, Nova York se cala. E quando o silêncio fala, a cidade parece escutar. Se Central Park é o suspiro, Times Square é o grito. Aqui, a noite nunca acaba. O céu tem luz própria. E o tempo parece piscar em neon. Milhares de rostos passam, sem se ver, sem se conhecer. Mas todos são parte do mesmo espetáculo. As telas brilham como constelações artificiais.
e cada uma conta uma história. Às vezes de consumo, às vezes de sonho. Porque Times Square é isso, a fronteira entre o real e o imaginado. Logo ao lado, Broadway, o coração do teatro, onde o silêncio antes da cortina abrir vale mais do que qualquer aplauso. Cada peça encenada ali é uma faísca da alma humana. Risos, lágrimas, canções, a vida inteira concentrada em um palco. Há quem diga que Nova York é uma cidade de concreto. Mas quem já viu um musical em Broadway sabe que ela é feita, na verdade, de emoção. O brilho das luzes não é só energia elétrica. É o reflexo de milhões de esperanças que ainda acreditam na beleza de sonhar acordado. E quando as luzes se apagam, a cidade continua brilhando. Porque em Nova York, o espetáculo nunca termina. Nova York é uma ilha, mas nunca esteve sozinha. Entre rios e mares, ela aprendeu a se ligar ao mundo por pontes, como quem estende as mãos para não se perder. O Hudson e o East River são mais do que fronteiras de água. São espelhos que refletem o passado e o presente da cidade. De um lado, o brilho de Manhattan. Do outro, o silêncio do Brooklyn. Onde o ritmo desacelera e o pôr do sol parece durar mais tempo. A Brooklyn Bridge nasceu do sonho de um engenheiro e da coragem de uma mulher. Foi ela, Emily Roebling, quem concluiu a obra que o marido não pôde terminar. E assim, a ponte se tornou mais do que uma estrutura de ferro e pedra. Virou um símbolo de fé, de persistência, de amor. Caminhar sobre a ponte é atravessar séculos em poucos minutos. Cada passo ecoa histórias. Trabalhadores, artistas, poetas, sonhadores, todos cruzando o mesmo caminho. Lá do alto, o vento traz o cheiro do mar misturado ao da cidade. E por um instante, tudo parece suspenso. O tempo, o ruído, a pressa. As pontes de Nova York não conectam apenas bairros. Elas conectam pessoas. Elas nos lembram que mesmo uma cidade de arranha-céus,
o que sustenta tudo ainda é a vontade humana de estar junto. Ela está ali, em pé sobre a água, olhando para o horizonte. A Estátua da Liberdade não é apenas um monumento, é uma promessa, um farol de esperança. Quando os navios chegavam de longe, ela era o primeiro rosto que os viajantes viam. E, para milhões de imigrantes, foi o sinal de que o sonho americano começava ali. Naquele instante, sob aquele olhar de bronze. Foi um presente da França para os Estados Unidos, um gesto de amizade, mas também uma celebração de algo maior, a liberdade. Feita de cobre, moldada pela paciência humana, ela carrega em uma mão a tocha que nunca se apaga. E na outra, uma tábua com a data de 4 de julho de 1776, o nascimento da independência americana. Mas o que poucos percebem é o que está a seus pés: correntes quebradas. Símbolo do fim da opressão, da eterna luta por dignidade. Da coroa saem 7 pontas, uma para cada continente, como se a liberdade se estendesse para o mundo todo. E mesmo agora, em meio ao barulho e à pressa, ela permanece imóvel, serena, como quem vigia não apenas uma cidade, mas um ideal. De longe, parece uma estátua. De perto, é um espelho. Porque quem a observa se vê nela no desejo de recomeçar, no impulso de acreditar, na força de continuar. Ela não fala, mas sua presença diz tudo. Seja bem-vindo. Você está livre para sonhar. Em Nova York, a cultura não é um passeio, é uma respiração. A cidade pulsa a arte. Em cada rua, em cada olhar, em cada esquina que transforma o comum em espetáculo. No coração da Quinta Avenida, ergue-se o Metropolitan Museum of Art, o MET, um lugar onde o tempo se curva. Ali, um faraó do Egito Antigo parece observar o reflexo de um quadro renascentista, e um visitante moderno se vê entre os dois, como parte da mesma história. A poucos quarteirões dali, o MoMA, Museu de Arte Moderna, é o oposto do silêncio. É o grito do novo. Picasso, Van Gogh, Warhol, Frida. Cada obra é uma faísca que reacende o olhar. E mais ao norte, o Museu de História Natural nos lembra que arte também é vida.
que a beleza de um fóssil ou de uma estrela pode ser tão comovente quanto um quadro de Monet. Fora dos museus, a cidade inteira vira cenário. No Lincoln Center, a música sobe como prece. O festival de verão no Central Park transforma a grama em plateia. E cada show, cada dança, cada voz ecoa, como se Nova York se apresentasse para si mesma. No Brooklyn, as paredes falam, grafites colorem a alma dos bairros, e o Bushwick Collective é uma galeria viva, um museu a céu aberto, onde a arte muda com as estações. A vida cultural de Nova York não termina com o pôr do sol. Ela apenas troca de roupa. Deixa os museus e invade os bares de jazz, os teatros alternativos, os porões cheios de poesia e experimentação. Cada noite é um palco. Cada artista, uma centelha. E assim, entre notas, quadros e palavras, Nova York reafirma o que é desde sempre: um espelho da criatividade humana. Nenhuma cidade resiste ao tempo sem se reinventar. E Nova York aprendeu isso cedo. Ela já queimou, já afundou, já chorou. E ainda assim, voltou a sorrir. O tempo aqui não destrói. Ele transforma. Em 2001, o céu ficou em silêncio. E o que antes era ruído e pressa, virou espanto e lágrimas. Mas, pouco a pouco, a cidade reergueu-se. Não apenas com aço e concreto, mas com coragem e compaixão. O One World Trade Center não nasceu da vontade de substituir o que se foi, mas de lembrar. Lembrar que, mesmo na dor, a humanidade pode subir de novo. E é isso que Nova York faz melhor do que qualquer outra cidade. Ela cai e depois se levanta. As ruas mudam. Os prédios mudam. As pessoas mudam. Mas a essência permanece. Há algo invisível sustentando tudo. Um pacto silencioso entre passado e futuro. Porque Nova York não é feita só de presente. Ela é feita de memórias, de ecos, de fantasmas que ainda caminham pela noite, de sorrisos que o vento carrega e que nunca se perdem por completo. E quando o sol nasce sobre o Hudson, o reflexo dourado nas águas parece dizer: ainda estamos aqui.
dia nasce sobre o Hudson. A luz toca os prédios como se despertasse memórias. E mais uma vez, tudo recomeça. Os passos se repetem, os rostos se cruzam, as portas se abrem, mas nunca do mesmo jeito. Porque Nova York muda. A cada hora, a cada olhar, a cada história. E ainda assim, permanece fiel a si mesma. É uma cidade que nunca dorme, porque nunca deixa de sonhar. Talvez seja isso o que a torna eterna. A capacidade de se reinventar sem perder a alma. De continuar viva mesmo nas pausas. De transformar o caos em beleza e o barulho em canção. Quem vem a Nova York nunca volta o mesmo. Porque algo dela fica em nós. Um desejo de ir além, de buscar mais alto, de nunca parar. E mesmo quando partimos, ela continua nos chamando, nos lembrando de que o mundo é vasto, mas o espírito humano é ainda maior. O sol sobe, a cidade desperta e tudo começa de novo. Nova York respira. E nós respiramos com ela.